lá na ponte. Quebrado na ponte, atira, atira, atira. É seu um tiro. Boa, tô rilando. Ó, lá por trás. Tá rushando, por cima. Mandar de cima aí. Boa, entrei também. Tá restando. Levei um. Aqui, ó, tá aqui. Aqui, ó. Derrubei, falta só mais um. Foi também. Tem outro. Dá cover. Boa. Boa. Tem mais, tem mais. Tem uma banga. Eu tenho que me rilar. Aqui, ó, foi pra cá. Na casinha ali, ó. Tá dentro da casa. Vem, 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 vem. Ah, costa. Tô voltando, tô voltando. Que merda, velho. Boa. Reta aí, que a banga vai querer vir. Eu tô dando cover pra banga. Pode restar, pode restar. Sem ataque, ó. Nessa casa, se você conseguir fightar comigo aqui. Nós fightar junto com ela, dá pra ganhar fight. Ela tá nessa casa aí. Ah, tá correndo. Nossa, nós ia precisar muito de jump pad. Ela aqui, ó. Ela voltar. Quebrado, um tiro. Vai que é suas. Boa, galera. Eu tô indo aí, tô indo aí. Lifeline down, qual toque tem? Vem comigo, vem comigo. Boa, só falta um, falta só mais um. Vem comigo, vem comigo. Ah, finaliza, é um Pathfinder. Eu acho que foi ele que ativou meu gás aí. A zip aqui atrás. Tem que ficar esperta. Aí. Ele aqui, ó. Ele aqui, ó. Dentro do meu gás. Embaixo. No na água. Boa. Tá quebrado. Pode puxar. Vocês têm mais movimentação que eu. Aí, ele tá atrás da árvore. Pode ir, pode ir, pode ir. Confio. Aqui, atrás da árvore. Foi. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Eu vi um só. Tá aqui, ó. Tá aqui nessa casa. Um é caustic. Joguei granada. Tô vendo, tô vendo. Joguei granada. Calma, calma, que tem mais de um. Joguei minha ult. Eu puxei, puxei. Puxei. Aqui dentro, aqui dentro. Tem granada não? Tô me rilando, tô me rilando. Foi um. Olha o caos aqui. Foi o caustic. Finaliza o outro aí no gás. Aqui, ó. É um octane.
Tá dessa pedra aí. Boa. Nice, jogaram fino. Foi boa, mano. Jogamos bem, jogamos bem. Aquela hora que nós fightou com uns 4 squads lá, foi top, velho. Não. Aí só foi chegando. Vai, quebrado um tiro. Tô me healando. Ah não, vou ter que dar uma de vida louca aqui. Daqui a pouquinho. Tô sem munição, pesada. Tem mercado negro? Tem mercado negro? Se tiver mercado negro, põe aqui. Olha o colete douradão aí, ó. Tá querendo subir, tá querendo subir, tá querendo subir. Quebrei, quebrei um aí, quebrei um aí. Tá, eu vou rilar e a gente vai ter que dropar. Pula, pula, pula a granada. Tá restando aqui comigo. Derrubei, falta só mais um. Aqui, gente. Vai, vai, vai. Ô, gente. Ah. Aqui, ó, subindo aqui comigo, aqui comigo. Dá um tiro. Nós vamos ter que focar nesse cara aqui, ó. Quebrado, boa. Eu vou me healar. Não, me healei não, pode focar. Não, tá vendo ele. Boa, foi. Olha na direita, por favor, tô olhando esse disco. Vai, tira, tira. Aí, ó. Boa, boa. Tô healando. Cuidado, Kaká, que tá sozinho aí. Aqui, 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 ó. Bota o outro. Foi. Foca, é ele aqui, ó. Foca. Foca, pô. Boa. Tem nade, faz nade, faz nade. Rila, Miguel. Rila, Miguel. Sim. Tá. Vocês têm nade? Zip, pegaram zip. Pegaram zip, Miguel, você tá ouvindo? Vocês estão ouvindo? Aqui comigo. Foi, nice. Foi, eu ouvi zip antes, eu sabia. Antes do pet puxar, eu tinha escutado a zip lá na esquerda, por isso que eu falei. Aí, ó. Duas vitórias, uma com o Caustic e outra com o Mirage. Pera aí.